Eu percebi que desde a adolescência eu venho tido pequenos sintomas, assim, né, de candidíase, bem esporádicos, uma vez a cada 1 ano, 2 anos. E aí tratava como, né, uma enfermidade ali normal, comum, que trata com medicamento e acaba. E aí eu vinha tendo esses períodos, né, assim, esporádicos de candidíase e de infecção urinária. E aí ao longo, né, dos anos passando, eu percebi que a infecção urinária era quando eu não me focava na água, né? Então eu comecei a focar na água e aí a infecção urinária ela deu uma amenizada, mas a candidíase era uma coisa que vinha de vez em quando, né? Vinha assim bem chatinha e assim era uma época ainda que eu não tinha relação sexual, então realmente era uma coisa do meu organismo, né? Isso aí eu comecei a ver agora. Que eu fiz, né, toda a cronologia da minha vida. E assim, e a minha alimentação ela não era, né, grande coisa. Adolescente, comia muito miojo, era miojo 4 vezes na semana. Então, assim, não colocava nada além, assim, muitas frutas. A fruta era o que minha mãe me dava na mão. Então, assim, o que eu ia pegar eram coisas ruins, né? Não tinha essa coisa de pegar coisas saudáveis para comer. Gostava, mas não tinha um hábito, né? E aí, lá para 2018, 2019, eu tive em dezembro e janeiro infecção urinária, 2 meses seguidos. Isso aí me assustou um pouco, né? Mesmo eu tomando água, tá certo que naquele dia eu posso ter esquecido um pouco, mas foram 2 meses seguidos de antibiótico, né, para poder melhorar essa infecção urinária que eu tive. E aí foi um combo: foi crise de candidíase, foi inchaço abdominal, muitos gases. E aí começou a candidíase, ela veio com a dor ao toque, né? Então eu comecei a criar um vaginismo ali. Então, assim, era muito dolorido, era horrível. E aí, quando começou isso tudo, ainda veio algumas crises de herpes esporadicamente. Olha, foi uns 10 dias. Uns 10 dias, quase, incluindo, né, essa alimentação. Mas se você já Sim, puder. eu tô. Hoje fazem. São 29 dias que eu tô no método. E eu já vejo assim uma diferença no meu corpo grande, né? O inchaço abdominal sumiu, a cólica menstrual melhorou absurdamente. Era muita cólica, eu tinha que tomar uns 2, 3 remédios por mês para passar a cólica. Então assim, para Sim. mim já é uma vitória e tanto. E assim, a palavra, eu acho que eu sinto é a confiança, porque eu tô muito confiante. Muito, de que vá assim, eliminar de vez da minha vida. E o inchaço abdominal era o que me atrapalhava muito. Eu ficava empanzinada, eu ficava incomodada e dando aula e aquele negócio ali me apertando. Eu falei: não, isso não pode, tá errado. E agora eu não tenho mais. Então, assim, eu tô trabalhando melhor, né? Tô vivendo melhor, porque nada que eu como agora tá me fazendo mal. E isso é. Nossa! Não sei nem o que falar, que é ótimo.